As duas tias da Júlia morreram no último final de semana, na Serra da Vila Itoupava. Elas estavam neste carro, que perdeu o controle e bateu contra um caminhão. Não foram as primeiras vidas que foram perdidas aqui, sabe? Mas a cada vez que ocorre algo assim, nada é feito. Então chega, não dá mais para pôr vidas em risco. Essa rodovia é muito perigosa e há inúmeras coisas que podem ser feitas para estar dando segurança para os moradores daqui, que costumam usar esse caminho diariamente, ou mesmo para pessoas que passam por aqui, porque aqui dá acesso a Massaranduba, Jaraguá, enfim, para que seja um trecho mais seguro, para que não aconteça mais esse tipo de fatalidade, porque isso é muito triste. Para a família, sim, sabe, isso comove a toda a comunidade aqui. Então, a gente está reivindicando, sim, uma mudança. A gente precisa que seja feito algo. As recentes mortes acenderam um alerta. Os moradores pedem mais segurança num dos trechos mais perigosos da SC-108. A falta de segurança está muito grande, falta pintar as faixas, falta limpar valetas, falta colocar tachões iluminados, redutores de velocidades e diversas outras melhorias que eles podem estar fazendo, iluminação pública, né? E a gente acredita que são obras fáceis de serem feitas, mas infelizmente ninguém se mexe. Nesta sexta-feira eles fizeram uma manifestação, trancaram a rodovia por alguns minutos, tudo para chamar a atenção das autoridades. Segundo estatísticas da Polícia Militar Rodoviária, nos últimos 3 anos, 16 pessoas perderam a vida neste trecho da SC-108. São 16 mortes no asfalto. Isso considerando que o que é botado dentro da ambulância não entra nas estatísticas, cara, o número é bem mais alto. Os acidentes sem vítimas e coisa, é um absurdo. É um absurdo o que acontece nessa serra. Neste período houve ainda 269 acidentes. De acordo com o presidente do DEINFRA, nos próximos dias, a sinalização do trecho vai ganhar reforço. E nós vamos rapidamente fazer alguns encaminhamentos com relação à sinalização, melhorar a segurança. Esse é um foco importante que a gente tem dentro de todas as rodovias do estado e nesse ponto crítico aqui também vamos cuidar.